Se a sua roçadeira está com esse barulho e a faca ou o nylon giram direto, o problema pode ser a mola da embreagem quebrada. Envolva o tambor da embreagem e confira. Se a mola estiver quebrada, será preciso tirar a embreagem para trocar. Para isso, retire a vela e coloque um cordão no cilindro para travar o pistão. Assim você consegue soltar os parafusos da embreagem. Na hora de montar, puxe a cordinha de partida, coloque o cordão no pistão e vá girando a embreagem, soltando o cordão até travar a embreagem. Aperte a embreagem, retire o cordão e coloque a vela. Monte o tambor da embreagem e pronto. Obrigado por assistir e se gostou do vídeo, se inscreve no canal para receber novas dicas.